hoje é como fazer o acabamento nas pontas do tapete frufru melancia. Como vocês estão vendo no vídeo, tá? É uma passadeira de cozinha. A gente vai começar a fazer o contorno dela aí na cor verde, de 5 centímetros, tá bom? E o branco, 2 centímetros. E 1 centímetro na cor rosa. E o restante aí da nossa melancia, nosso recheio, todo vermelho. Eu tenho certeza que muitos de vocês têm dúvida a respeito do acabamento, entendeu? Eu vou mostrar do meu jeitinho que eu faço aqui no meu ateliê, tá bom? Todos começam desse jeitinho aí, sempre nessa beiradinha aí, né? Só que hoje eu não vou começar assim, desse jeito aí, como vocês estão vendo na máquina. Eu quero fazer um acabamento que quando ele vem, ele vai passar por cima de onde a gente começou. Mas a pontinha do nosso tapete tem que ficar aquele frufru bonito. Isso mesmo. Vamos dar início agora ao nosso frufru verde. Primeiro a gente vai fazer um retrocesso aí na nossa base de TNT. Esse verde é muito bonito, tá, gente? É um verde bandeira. A gente começa frufruzando aí nessa lateral aí que vocês estão vendo, rente a sapatilha. Olha o acabamento, tá? Já está começando já com o acabamento. A gente coloca aí a agulha bem ali na pontinha, a base rente a sapatilha. A gente vai fazer a nossa volta aí, que esse verde vai simbolizar a casca da melancia, tá? Então, vocês já começaram a ver do início, né? A gente começou a fazer ali o acabamento. Vocês vão ver que vale a pena, tá? E é sempre importante olhar a altura do frufru. Se estão iguais, então a gente continua o nosso trabalho. Tá lindo, não tá? Chegou na pontinha, a gente abaixa a agulha, vira, dá ajeitadinha. Coloca a rente a sapatilha. A gente vai fazer aí com 5 centímetros o nosso frufru verde. Por isso que a linha é importante, tá vendo a marcação da linha? Então, riscar as linhas realmente dá certo. E eu vou seguir a linha, olha, com a ponta do nosso guiador. Então você já sabe que a casca da melancia vai ficar com 5 centímetros. Eu sempre uso a marcação como guia, né? Então, essa dica é ótima para os iniciantes aqui do canal Cleide Rodrigues. Sejam todos bem-vindos! A gente vai fazendo o contorno. Tá vendo, gente, a diferença do acabamento? Olha, vou passar dois dedinhos aí de onde começou, olha. A gente poderia começar na ponta, né? Só que não. Comecei desse jeitinho aí que vocês estão vendo. Vocês vão ver o resultado no final, como vai ficar lindo o nosso acabamento da nossa melancia. Passa dois dedinhos em cima. E daí a gente vai preencher agora a nossa casca de melancia na cor verde. Agora a gente vai preencher tudinho. Tá normal, sempre esses cantinhos a gente coloca bem ali, deixando ali juntinho, abaixa a agulha, tá? E agora vamos seguir o guiador aí. Aproveita, se inscreva no canal, deixa o like de vocês, que é muito importante, tá, gente, para que eu fique sabendo se vocês realmente estão gostando dos meus vídeos. E ative o sininho para não estar perdendo nenhum vídeo quando eu postar aqui no canal. Aproveita e já deixa aí no comentário aí. O que vocês estão achando dessa dica aí? Do acabamento da melancia? Achei essa dica legal e vim compartilhar com vocês, né? Eu acho que muitas fufuzeiras iniciantes têm dúvida de como começar a fazer a melancia, né? Dar início ao trabalho. Então, resolvi deixar essa dica para vocês do jeitinho que eu trabalho,
Espero que vocês gostem. Já compartilhe o vídeo, né? Para outras frufruzeiras aí, mostrando essa dica legal aí do acabamento da melancia. Então, a gente vai preencher todo esse verde, tá? Do mesmo procedimento, até finalizar aí a nossa casca da melancia, tá? Muito importante fazer o acabamento direitinho, pra ficar bonitinho. E vamos lá! Chegando agora aqui, o nosso viésinho terminou. Vou mostrar para vocês aí como que eu faço a emenda. Tá vendo? É muito fácil. Jogou uma por cima do outro, ó. A gente vai ajeitando e a própria máquina vai puxar. E já fazer aquele acabamento bonitinho também na emenda aí do nosso frufru. Olha, tá vendo? Já emendou, ficou bonitinho. Então, essas coisinhas, gente, essas pequenas coisas é muito importante para nós, frufruzeiras, né? Artesãs, costureiras, prestar atenção nesses detalhes aí que faz toda a diferença. É, isso mesmo. A gente vai finalizar o nosso tapete, tá vendo? Tá quase terminando. Falta um pouquinho, né? Chegando aí, a gente vai dar uma olhadinha. Ficar sempre olhando embaixo, tá? Pra ver a linha, se tá tudo direitinho. É muito importante fazer esse acabamento embaixo também. Tá vendo? Tem um espaço ainda que dá pra gente preencher. Ainda tá vazio, tem buracos, né? Na verdade, no nosso frufru, a gente tem que preencher. Esse buraco aí não pode ficar, tá? A gente vai fazer outra carreirinha de frufru pra gente preencher os buracos, tá ok? É como esse viés de 2,5, então ele é bem baixinho, né? É diferente pra quem trabalha com 3, tá vendo? Só preencher o buraco de baixo, tá vendo? Agora tá ficando preenchido. A gente preenche todinho pra ficar legal aí o nosso tapete. Essa hora a gente tem que fazer com delicadeza mesmo, pode ter pressa. A gente tá acabando só de completar, tampar os buraquinhos. Eu tô colocando, gente, mas o tapete não pode ficar todo embolado, tá? Ele tem que ficar com frufru em pezinho, mas não embolado. Agora a gente vai cortar e vai finalizar a nossa casca da melancia. Isso mesmo, nessa cor linda, maravilhosa, verde. Vamos finalizar o nosso verde. Vê só como é que ficou bonito, olha. Olha, gente, lindo, tá vendo? Então, para não dar aquele buraco no meio, né? Ficar feio, mas logo assim, o acabamento da melancia, né? A nossa casca, né? Faz a volta, na verdade, do nosso tapete. Tem que ficar assim, ó, bonito, tá? Isso é muito importante. E com a minha varetinha, eu vou acertando para ele se levantar tudo, né?
E onde tiver altinho, né? É raro ter altinho. Quando tem, eu vou com a minha tesourinha, já vou acertando. Assim, eu costumo andar nas curvinhas, né? Então, olha, vocês estão vendo aí. Eu tô fazendo assim para que o frufru fica todo em pezinho, né? Pra ver se tem algum defeitinho para eu na tesoura, olha, e acertar, tá vendo? Por isso que eu faço isso. A gente acerta só onde tem que acertar, tá? Eu não aparo o tapete todo não, ó. Tá vendo? Só onde você vê que levantou, você vai e acerta. Pra ficar aquele acabamento bonito, lindo, isso mesmo, lindo, ó, acertando. Pra ficar bonito, né? É, né? Só alguns lugarzinhos que você vê que tá alto, você vai acertando aí logo de uma vez, pra quando a gente finalizar, tá tudo prontinho. Agora, sempre na curvinha, costuma ficar levantado. E ficou assim, meninas, desse jeitinho mesmo, vocês estão vendo no vídeo. Pessoalmente, o tapete ficou mais bonito, né? Que a câmera, olha aí que legal, tá vendo? O preenchimento. Olha aí, pra quem já me conhece há muito tempo no canal, sabe que eu sempre trabalhei com viés de 3, né? 3,2. Então, eu comprei esses viés vem 2,5, na verdade, né? Então, são bem baixinho. Fiz um tapete desse pra minha mãe também gostou, é bem baixinho. E... então, eu também tô gostando, né? Agora, a gente vai iniciar o nosso frufru branco, aquela parte branca da melancia, tá vendo aí, comendo melancia? A gente vai começar daquele mesmo jeitinho, não na ponta, tá vendo? Já começa... sentido contrário, faço o retrocesso e depois coloco o nosso frufru branco, né? Nosso viés em branco, pra gente dar início aí com o nosso frufru branco. Vendo? Do mesmo jeitinho que começou o verde, começa o branco também. Pra que na lateral, olha, a lateral do branco vai ficar aquele acabamento de frufru sem emenda. Isso mesmo. Esse vídeo tem o propósito de mostrar isso pra vocês, o acabamento na lateral do tapete, tá? Que não tem emenda. Vai ficar aquele acabamento show de bola. Então, já peço o like de vocês, comente abaixo no vídeo. Tá gostando da dica? Vocês fazem assim também? Então, comente aí. Eu faço assim, Cleide, desse jeitinho também. Então, pode deixar nos comentários aí. Eu fico muito, muito feliz mesmo quando vocês participam aí do canal, deixem o comentário de vocês, eu fico muito feliz. Então, agora a gente vai começar a nossa volta do branco, olha, tá vendo? Todinho. Já fazer isso até chegar lá embaixo, né? O vídeo tá normal, tá? Não tá acelerado no branco. A gente vai fazer isso com ele todinho, tá bom? Chegando aqui agora, quase no finalzinho, tá vendo? A gente abaixa a agulha, faz a volta. E nessa curvinha, muito importante, que agora o branco, ele é pequeno, né? Ele é de 2 centímetros, então você dá um... até chegar na linha, onde fez a marcação.
Tá vendo, gente? Por que fazer o risco é importante? A gente tem que seguir o risco. Olha, agora a gente vai seguir a linha do branco de 2 centímetros. Na verdade, serve como guia, né? Nosso guia, nossa linha guia aí, pra gente estar fazendo nosso frufru branco com 2 centímetros. Fica lindo, gente. O resultado do tapete é lindo, maravilhoso. Vou deixar as fotos para vocês lá na comunidade do YouTube, tá bom? Aí já deixo lá as fotos para vocês poderem ver o nosso tapete prontinho, bonito. E fica lindo demais. Então, a gente vai fazer isso com ele todinho, tá? E depois a gente vai preencher o meio dele também. Dá pra vocês verem aí que a gente tá passando em cima da linha, chegando aqui bem perto. Olha, a gente começou, a gente vai passar dois dedinhos acima do branco, olha. Aí, dois dedinhos. E dá continuidade o preenchimento aí no meio, tá? Vocês estão achando fácil, gente, desse jeitinho? O que vocês estão achando aí? Tá difícil? Pra iniciante, né? E eu quero saber a nota de vocês e do acabamento da melancia. Deixe nos comentários abaixo se vocês gostaram dessa dica, dessa sugestão aí que eu tô dando pra vocês. Agora a gente vai preencher a nossa carreirinha branca, tá? Todinha. Só preencher, só isso, tá bom? Chegando agora para finalizar o nosso branco, né? A gente faz o nosso retrocesso. Olha as pontinhas, gente, do acabamento, como é que tá ficando bonito, entendeu? Sem aquelas emendas, né? Eu fiz um tapete de melancia e fiquei analisando como fazer o acabamento, né? Para ficar legal. Então, esse tapete branco aí, olha, esse frufru branco finalizado com 2 centímetros de largura, tá bom? O verde foi com 5 centímetros. Olha, gente, que lindo! Olha que acabamento tá ficando, gente. E assim, o que eu puder trazer pra vocês aqui de dicas legais, tá? De acabamento, pode deixar que eu vou trazer aqui no canal pra vocês, olha. Então, vocês compartilhem aí com as suas amigas frufruzeiras, tá? Pra que elas possam também tá conhecendo esse procedimento. E a gente tem que ajudar uma outra, né? Então, a gente tem que compartilhar para ajudar nossas amigas também. Agora chegou a hora do rosa. Isso mesmo. A gente vai fazer o nosso frufru rosa, né? Só que o nosso frufru rosa é de 1 centímetro, tá? Apenas 1 centímetro. Camadinha rosa. Então, já fiz o nosso retrocesso na base. Agora a gente coloca o nosso frufru. Tá vendo? Sempre eu começo o tapete no sentido contrário, olha. Como esse é de 1 centímetro, ele vai ficar ali, né? Ó, mesma coisa, tá? Acabamento na lateral, desce a agulha, vira, tá? Com muito cuidado, ó. Acho que um ponto, né? A gente vira, que só tem 1 centímetro. Então, a
gente vai fazer todinho. Isso, né? A linha a gente vai seguir só na volta, entendeu? A gente vai acompanhar ele todinho assim, olha. Seguir a linha. A gente vai, olha, colocando. Pra poder ficar bonito. Nosso rosa, na verdade, são um centímetro, né? Que no caso são duas voltas, né? Vai a primeira e depois vai voltar de novo contornando ela. Então, ela tem um centímetro de distância. E assim, gente, essa maneira que eu tô falando pra vocês é muito fácil, rápido. E depois que a gente pegar o nosso jeitinho, a gente vai direto, né? Fica fácil, tá? Eu fiz as linhas guia para as iniciantes, tá? Para o tapete ficar certinho, bonitinho. As veteranas não precisa, né? Elas já sabem. Faz no olho mesmo, né? Mas para você que tá começando agora, né? Ou às vezes tem algum problema de coordenação motora, então é importante fazer a linha guia. Bem, só indo devagarinho, não tem pressa. Porque esse vídeo aqui é um vídeo passo a passo para quem quer aprender, tá? Então, nessa parte eu nem fiz aceleramento do vídeo, porque tem muitas pessoas querendo aprender. Então, ó, baixa a agulha aí, ó. A lingueta também baixa. Dá um a dois pontinhos. Pronto, vira. Achei linda essas cores. Perfeito, né? E agora a gente vai fazer a volta aí. Ó. A última volta do rosa. Tá bom? E vamos prosseguir. Chegando aqui, a gente vai fazer, acabar e terminar, né, nosso rosa, fazendo o nosso a gente vai finalizar, vai o acabamento do rosa agora nessa pontinha aí, tá vendo? Com muito cuidado, pra não estragar o nosso acabamento na ponta aí, tá vendo? Então, fica uma pontinha legal, né? E assim, eu acho que ficou legal mesmo. Por isso que eu vim compartilhar com vocês. Tem algumas coisas que a gente tira, nossa coisa agarradinha, né? Que eu gosto de tirar. É, eu tô trabalhando com a linha cinza em cima, tá? E preto embaixo. Olha, gente, que acabamento, olha. Olha, ficou rosa, branco e verde. Ficou legal. Vendo? E aonde for preciso acertar, vocês pegam a tesoura e acerta, tá? Sempre nas curvinhas, costuma dar uma levantadinha, é normal. Mas olha como ficou, gente, o rosa e o verde e o branco. Lindo, né? Maravilhoso. Eu achei lindo. Olha. Então aproveita, gente. Faça o tapete de vocês assim também. E depois deixa aqui no comentário o que vocês estão achando. Se valeu a pena assistir esse vídeo. Tá vendo? Agora a gente vai fazer o vermelho, né? Quando terminar isso, a gente vai fazer o nosso vermelho para finalizar o nosso tapete aí. Vou mostrar também o acabamento do vermelho. Vai ser do mesmo procedimento, que é importante também, tá? A gente dá uma acertadinha no tapete antes de deitar altinho, a gente acerta de uma vez. Pra quando a gente finalizar o nosso vermelho, que é o nosso recheio da nossa melancia, vai estar tudo prontinho, tudo bonitinho, tá? E eu novamente com a minha varetinha mágica, já vou ajeitando meu tapete. Ó, a gente acerta. Essa varetinha ótima, maravilhosa. Tá vendo, vazio?
acertando, coisinhas bobas, né? Bem pouquinho, mas tem que acertar. Agora a gente vai fazer o nosso vermelho. Isso mesmo. Olha que lindo, gente. Eu estou apaixonada pela essa melancia. Ela vai ficar na minha cozinha, tá? Vou passar um antiderrapante embaixo, né? Porque ele escorrega, né? Agora a gente vai fazer o nosso vermelho. Ó, do mesmo jeitinho, tá? Só que agora a gente vai começar no sentido, tá vendo aí, Yuri? A gente coloca virado pra lá, pra gente poder começar pelas beiradinhas, tá? Ó, desse jeitinho aí. Faz o retrocesso e vamos iniciar o nosso frufru vermelho. Que vermelho lindo, né? Esse vermelho sangria. É lindo demais, gente. Então, a gente começa aí nesse cantinho pra gente fazer o início na barra do nosso tapete frufru. Olha, tá vendo? A gente vai seguir a barra agora. Abaixa a agulha, a lingueta também tem que estar baixinha. A gente vai colocar rente a sapatilha, essa barra verde aí que vocês estão vendo, o viés, né? Então, a gente vai seguir reto na sapatilha da marca, tá vendo? Eu fiz até a linha do vermelho também, ó. A gente tem uma noção, olhar também as bolinhas para ver se tá tudo da mesma altura. O nosso frufru tá sempre da mesma altura, tá? Ficando lindo, lindo. Vendo a mesma altura. A gente vai fazer o nosso frufru. E vocês estão vendo o resultado aí, né? Comigo, juntamente comigo. Ó, chegou aqui, olha. Ó, a importância, ó. Baixar a agulha. Tá? Fazer aquele acabamento bonito na lateralzinha aí, no cantinho, tá? Preenchimento é rápido, mas o acabamento, agora a gente tá fazendo o início aí, tem que prestar bastante atenção. E essas curvinhas, gente, olha. Essa curva aí, olha, muito importante, tá? E aí, tá finalizando o nosso viés, está acabando. Eu aproveito tudo, né? Até o finalzinho eu aproveito tudo. Eu seguro com a mão. Vai segurando e vai fazendo, tá? Ó, esse é o acabamento aí. Eu vou pegar viés vermelho pra gente começar a fazer aquela lindinha caprichada também. É muito importante o acabamento também, gente. A lindinha, ó. Olha, tá vendo? Esse acabamento também tem que ser caprichado também. E vamos lá, vamos trabalhar. Dando início ao nosso frufru vermelho, que é o recheio da melancia. Tá ficando lindo, lindo, lindo. Maravilhoso, né? E assim a gente vai prosseguir todo vermelho, até chegar lá na pontinha onde começou, tá? Chegando agora, a gente vai passar dois dedinhos por cima, a gente começou o nosso vermelho e vamos prosseguir para o preenchimento total do vermelho, tá? Importante sempre esses cantinhos, abaixar a agulha, abaixar a lingueta, pra gente fazer, olha como ficou retinho, tá vendo? Parece até um frufru só, né? Parece que tem emenda, tá vendo? Como fica legal esse acabamento. Então, agora a gente vai fazer outra volta do vermelho. Só que agora a gente vai preencher, somente isso, só preencher o vermelho. Somente isso, tá bom, meninas? Vai prestando atenção.
aí quando chegar na curva também, tá bom? Olha como tá ficando nosso tapete, né? Nossa passadeira de melancia. Lindo, lindo, né? Olha a combinação das cores, gente. Que lindo. Olha aqui, aqui acabamento na lateral. Nas pontinhas, na verdade, né? Olha como é que combinou. Olha que acabamento bonito, gente. Não tem aquela emenda, né? E assim, fica aquelas pontinhas maravilhosas. Acabamento realmente é lindo, lindo, lindo. Então, resolvi postar para vocês, resolvi gravar esse vídeo, que eu já tinha feito um tapete de melancia, né? E resolvi fazer acabamento da nossa passadeira, que é a mesma da outra, mas só para deixar em destaque aqui no canal para vocês, tá? Faça esse acabamento de vocês também aí. Se vocês estão gostando, lindo, né? Eu estou amando, né? E assim, quando eu gosto de uma coisa, eu quero mostrar também, né? Então, resolvi trazer esse vídeo aqui, mostrar bem de pertinho para vocês. O acabamento lindo, lindo, lindo. Olha que show de bola. Gostou da dica do acabamento? Então, deixa o like de vocês e até a segunda parte do vídeo 2, com a finalização dessa linda passadeira de melancia. Beijos no coração. Bye, bye.